rapaziada, aqui que tá falando é o Gordinho BC e hoje vou começar mais um vídeo. Irado, mano! Roda a vinheta, editor! Vocês viram no começo do vídeo que eu tava pesquisando lá no meu computador academia, mano. E eu encontrei, tô bem do ladinho. Mas eu vou explicar todo detalhe por detalhe pra vocês porque eu tava procurando academia e porque eu vou fazer boxe de novo. Lá em Belém do Pará me desafiaram. Cara, foi corajoso. Vocês sabem no meu vídeo ali anterior que eu fui lutador de boxe, fui da seleção de boxe, já lutei bastante em vários lugares aqui do Brasil e já sei mais ou menos como é que funciona. Mas faz 11 anos que eu não subo no ringue, que eu não faço nada de boxe. E o cara falou, quero te desafiar. E eu falei assim, então fechou. Mas eu não sabia a cagada que eu fiz, cara. Agora eu vou ter que treinar, vou ter que parar de comer sanduíche, mortadela, tudo que é gorduroso. Mas eu vou fazer isso porque é por causa da minha saúde, porque vocês estão pedindo também. A academia tá aqui. Vamos junto comigo. Aquele que não é inscrito, já se inscreve. O Instagram do menino tá aqui, ó, que me desafiou. Vai lá, se inscreve no Instagram dele. Fala comentário pra ele treinar, pra me treinar, que eu tô treinando. Tudo que acontecer aqui, vai lá no Instagram dele ou no Facebook dele e comenta lá, pra ele tá sabendo o que que eu tô fazendo aqui também. É o seguinte, vamos pra academia. Chegando lá, a gente se vê lá, beleza? Tamo junto. Obrigado, Riva, por ter despertado o Afonso Freitas. Foi muito tempo que eu não colocava bandagem nem luva. 12 anos, tropinha, 12 anos. E agora vou fazer um treino para vocês. Leve, porque eu tô voltando hoje, mas daqui a alguns meses vocês vão ver a diferença. Vocês viram que eu fui ali na pesagem, já me pesei. Tava pesando 125 quilos e 800 gramas. Mas eu pretendo ficar nos 100 quilos para me poder ficar com preparo físico, ficar com alguma coisa boa, né? Agora vamos pro treino. Espero que vocês me deem muito incentivo. Deixa aqui nos comentários. Shape aí nos comentários para mim voltar a treinar. E quem sabe dessa luta aí, faça mais luta e volto meu peso de 80 quilos. 70, 80 quilos. Então vamos treinar. Vamos pros primeiros passos. Primeiro eu vou fazer... Não vou ensinar pra vocês, porque eu tô aprendendo também. O que eu aprendi, eu vou tentar fazer aqui no treinamento. Hoje eu tô sem professor, mas decorrer do tempo eu já vou ver um professor pra mim. Eu vou falar com o Boto, né, Pia? Pia tá aqui me ajudando. Já vai deixando o like. Aquele que não é inscrito já se inscreve. Tamo rumo a 11 mil. Então vamos pro treino. Vamos lá, que vocês estão a fim de ver eu me fumando, né? Então tamo junto. Agora vamos para a parte melhor do treino, que é bater saco, né? Faltou uma nova porque não tem professor hoje, mas logo logo no canal, decorrer dos vídeos aí, vai ter professor, vai ter sparring. Quero treinar o Boto também, Patrícia. Cansei, cansei. Pela primeira vez tá bom. Para. Ai, minha cabeça. Caramba. Ah, não. Tá vendo só? Calma. Augusto, se o Augusto estiver vendo esse vídeo aí, ó, desacumulado 3.0 aqui, ó. Homenagem a você, viu? Deixa like aí. Cara, primeiro treino depois de 11 anos. 11 ou 12? Nem sei, mas tá beirando 11 e 12.
Agora eu vou fazer um pouquinho de abdominal, vou encerrar o treino e vou ir pra casa. Vou tomar um relaxante e tentar dormir. E amanhã eu vou amanhecer quebrado. Só lembrando que essa parceria toda só existiu porque o Riva, e vou deixar o canal dele aqui embaixo, tá fazendo um evento lá no Pará e convidou eu pra fazer uma luta lá. Sem rivalidade, sem nada, mas pela parceria do Gordinho BC com um Post Pavulagem, pode Pavulagem. Cansado, hein? Acho que vou dar trabalho mais no cansado. Tenho que preparar mais pra ficar mais no ritmo. Perder peso, né? Deixa aí nos comentários aí. Se vocês tiverem uma dica pra me ajudar também, tô aceitando. Deixa nos comentários. Ai, cansei. Vamos logo, tá muita enrolação, né? Vou fazer um pouquinho de abdominal e vou encerrar, beleza? Tamo junto. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui, tropinha. Ó, eu gostei, porque eu voltei de novo, tá fazendo esporte. E quero agradecer o Riva aí, ó. Tamo junto, mano. Quero que a galera toda siga ele aí, porque ele fez voltar o meu passado, mano. E é isso. Não tem nada a fazer. Fica acompanhando o vídeo que eu vou trazer uma saga de eu perdendo peso, de eu me preparando mais, ganhando mais vontade de treinar, sei lá, alguma coisa assim. Fique ligado aí no peito, beleza? Não fique falando do meu cabelo, que eu vou trollar a Pri. Tamo junto. Irado.